Equipe argentina, revezamento argentino que ficou na segunda colocação. André. João Barreto. Eu chamo a atenção para essa imagem exatamente aí. A Argentina, que fechou a prova dos 4% e conseguiu a segunda colocação, acabou caindo uma queda feia de ombro, raspando o ombro na pista, e agora está recebendo atendimento médico. É, e aqui, ó, nessa imagem, né, você está vendo que a integrante, né, do time argentino, Santiago 2023, vimos há pouco as duas últimas provas do dia. Brasil na final, o Brasil ficou na quinta posição. E nós temos a fala do time feminino, primeiro com as três, né? Com a Gabi, com a Anne, nessa prova, com a Caroline Tomás. E depois uma fala do João Barreto, uma entrevista do João Barreto só com a Ana Azevedo. Mas antes, vamos ouvir. O americano vem, o time americano vem para tentar fechar na primeira posição. Fecha no primeiro lugar com 38,88 dos Estados Unidos. Já deve ter dado 4 tiros dentro desse pan-americano e vem mais. É, Jenner Rengifo. Aí o segundo lugar para Cuba. Meu Brasil, com o Rodrigo do Nascimento, o Felipe Bardi, o Eric Cardoso e o Renan Galina. Com muita tranquilidade na primeira posição, o Brasil. Renan Galina para fechar o revezamento, 38,84. Aí os aplausos do Bardi, o nosso medalhista de prata nesse PAN. Ela está no lugar mais alto do pódio. E quem vai entregar o ouro para Martina Veio é Ximena Restrepo, que é um grande nome do atletismo e que é a mãe de Martina Veio. Por isso essa emoção. E um dos momentos mais bonitos desses Jogos Pan-Americanos. Olha só, dança nas cadeiras nos últimos 50 metros foi espetacular. E olha como... Eu vou falar pra você que o Thibutô ganhou porque ele caiu, tá? Olha lá. Foi. Olha lá. Talvez ele tenha se projetado propositadamente, hein? Ó, ó, ó. Rapaz. Ele foi no limite. Quase perdeu a orelha. Uma capacidade recuperada, tá? Essa é uma imagem da Juliana Campos, a brasileira. Olha, a Juliana na última tentativa dela. A Juliana teve um problema. Ela não conseguiu alcançar marca para 4,45. Foi a terceira. Ih! Mas assim. A Nazareno aqui, ó. Mas ela saiu antes da atenção. Olha lá. Olha lá na raia 2. Já tá se levantando e indo embora. Rapaz. Um surto. Acabou. E saiu bem antes. Bem antes mesmo. Agora faz um olhar de paisagem e espera o que vai acontecer. Já tá fora da prova. André, consegui puxar a Ana antes da premiação dos 200. Você falou pra mim aqui, no microfone do Canal Olímpico, gente, saí mordida da prova dos 100, vou buscar a medalha nos 200. Falei e cumpri, né? 200, o 100 eu tava super engasgada, perdi a medalha por erro meu, por falha minha, no desespero de querer chegar, não tive a postura no final. Ina, dono da melhor marca ontem na semifinal, com 20,39, um tempo espetacular, fez uma prova incrível. E tá na expectativa. E fecharemos com o Michael Sharp. Assim que ele ficar de frente, aí. Michael Sharp na raia. Abriga o Renan Galina. Ele tá na primeira colocação até o momento. E tá indo embora. Tá acelerando o Galina. Eu quero ver pegar. Eu quero ver pegar. Que entre erros e acertos, eu dei o meu melhor. E esse choro é de muita gratidão, porque Deus é maravilhoso, Deus é perfeito e Ele me trouxe aqui hoje porque Ele sabe o quanto eu luto e o quanto eu batalho pra estar aqui. Só eu, Deus e minha mãe sabem, e meu técnico,
de tudo por trás disso. Então, é um choro de gratidão e eu falo mais. Eu vou trabalhar muito para estar aqui de novo e nas Olimpíadas, para fazer o meu melhor. E eu sei que eu consigo e eu vou trabalhar para isso. Obrigado, Renan. Valeu. Eu volto com você, Andrezão.